It's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Fala galera, beleza? Começando mais um videozão aqui no canal Gameplay JR Oficial. Galera, estamos aqui com mais uma caixa da Kabum. Vamos fazer aqui aquela velha unboxing que vocês tanto gostam aí no canal. Item novo, melhoria pro canal aí, upgrade pro nosso setup. É uma coisa essencial aí para quem joga competitivamente, quem tá direto aí fazendo live. Esse modelo faz um pouco de ruído, a galera por aí já vai tendo mais ou menos uma ideia. Eu vou colocar a foto aí na thumb, a galera já vai saber. Então galera, vamos abrir aqui a caixazinha da Kabum. Vamos lá galera, conferir aqui como é que a caixa veio. Aqui embaixo veio meio que entreaberto, mas creio que não deu para ninguém mexer. Aqui eu vou tentar tirar as notas aqui, né? Para vocês não verem. Deixa eu só tirar uma notinha aqui. Pronto, beleza. A caixa veio lacrada, como vocês podem ver. Caixa toda lacradinha, ó, não veio aberta. Não tá sacudindo o item. Vamos lá, vamos abrir aqui. Galera, é um item que eu comprei que chegou muito rápido. Kabum, como sempre, representando aí nas entregas, nas encomendas. Vamos abrir aqui com o nosso estilete da NASA, com cuidado pra gente não quebrar a nossa TV aqui do nosso canal. Então galera, como vocês podem ver aí já de fundo, nosso canal aí do YouTube, quem não tá inscrito se inscreve, deixa o like no vídeo que é muito importante, segue todas as nossas redes sociais que estão aí na descrição. Temos a Twitch do nosso canal aí que a gente também faz live lá. Lembrando, novidade aqui no canal, que são poucos que a gente vê fazendo aí, que é a livezinha aí em duas plataformas diferentes, galera. A gente faz aí a famosa Double Live, galerinha. Vamos lá, abrindo aqui, como é de praxe. Vem sempre com vários plásticos bolha. Kabum nunca deixa a desejar na embalagem. Vamos tirar aqui. Unboxing, como diria a galera aí na internet, rapidamente rápido, né? Vocês já viram aí a belezinha, galera. Bem pesada a caixa. Não imaginava que ia ser tão pesada assim. É, galera. Tecladozinho da marca Tegard. Não sei se a pronúncia está certa, mas já temos fãs dele aqui no canal também. Temos um fã aqui que a gente está usando no nosso PC barato aí que a gente vai montar, um PCzinho reserva. Galera que quiser acompanhar aí, corre lá. Tecladozão mecânico, teclado que a galera costuma chamar de 60%, né? Que não tem a parte alfanumérica aqui na lateral. Tem o switch Blue, como vocês podem ver aqui, switchzinho azul, que faz um pouquinho mais de ruído, não deixa a desejar. Teclado mecânico gamer, tem aqui todas as funções, brilhos. Ele é um teclado que tem várias configurações, não é RGB. Não sei se tem um software para controlar ele, creio que só é por a tecla de atalho, parecido com o que eu tenho aqui, porém não é mecânico. O que eu tenho aqui é um teclado normal daqueles de membrana, galera. Então já é uma evolução muito boa. Aqui vem falando do keyboard, tal, tudo direitinho. Aqui é o modelo dele, galera. Deixa eu ver se vai focar. Teclado mecânico gamer. Converte LED Rainbow. Switch Out Blur. PT Blur. Aí, ó. Pronto. Para ficar melhor para vocês. Isso aí. Switch azul. Deixa eu posicionar melhor aqui a câmera e já volto. Pronto, galera. Já posicionado aí para vocês. A caixa aqui para vocês verem aí em um ângulo diferente. Uma caixa muito bonita. Um teclado excepcional, galera. Só pela caixa que você já vê que tem um cuidado a mais. Vai ter mais itens dessa marca, galera, aqui no nosso canal. É uma marca aí que eu ouço a galera falar que é uma marca muito boa. Vamos saber agora, abrindo aqui
em primeira mão. Vamos olhar aqui, a gente abriu tudo direitinho. Na caixa não veio mais nada, somente o teclado. Vamos lá. Bem que a Kabum poderia mandar aí pra gente alguma coisa de brinde. Não, Kabum? Ajuda a gente aí. Estamos direto aí comprando itens aí na loja. Ih, galera, deu uma rasgadinha na caixa aqui. Deu ruim. Deixa eu abrir o outro lado, que fica mais fácil, né, galera? Abrir os dois lados. Pronto. Vamos tirar ele na posição correta. Tirar ele pra cá. Ó. Uma caixa embalada sobre a outra. É trollagem. Aí você vai abrindo as caixas e nunca acaba, galera. Brincadeira. O modelo dele, galera. TTGK 302. É o modelozinho dele. Aqui atrás também tem dizendo converter, mecânico game keyboard, que é o nosso teclado. Então vamos abrir aqui. Ó, galera, vem bem embalado o teclado. Vamos olhar aqui tudo que vem em primeira mão. Ó, já vem com switches reservas, switch blue reserva. Já vem com a chave para poder tirar. Vamos tirar aqui do local. Vamos botar aqui em cima mesmo. Aqui, galera, a chave para a gente retirar as teclas. Fazer a famosa limpeza. Deixa eu ver se está 100% focado aí para vocês. Aí, galera. A chavezinha para limpeza. Temos a chave que eu creio que seja para tirar o switch em si. A galera que nunca viu o switch aí, como eu também nunca tinha visto. Aí, galera. Switchzinho blue. Creio que ele seja full modular aí. Creio que a gente consegue trocar de switch azul para switch vermelho, para switch brown. A gente que vai decidindo. Ó, galera, vou botar aqui bem próximo do mic para vocês escutarem o barulho do clique desse switch. Eu achei que seria mais alto, galera. Sendo bem sincero para vocês. Eu não sei se é porque eu estou com o headset, mas eu achei que seria bem mais alto, galera. Então, vamos colocar aqui de lado. Lembrando, esse teclado também tem o famoso anti-ghost, né? Para as teclas, ajuda bastante para a gente que tá em alguns games aí. Principalmente quando a gente tá no modo competitivo. A gente corre bastante, usa bastante teclas ao mesmo tempo. Ó. Já tiramos aqui o teclado. Aqui temos o manual, né? User manual. Que a galera nunca lê, né? Na verdade, ninguém lê. Eu mesmo sou um deles que não irá ler no momento. Vamos lá, tirar aqui todos os apoios. Vem sempre com espuminha. E é um teclado bem pesado, galera. Não sei se tem mais alguma coisa aqui dentro. Mas é um teclado bem pesadinho, galera. Ó. É, o switch fora não faz muito barulho, mas o teclado em si faz, galera. Vamos ver aqui a construção. Já tem uma fitazinha aqui. Virando aqui o teclado, a gente tem as alças de ajuste dele. Tem como você ajustar aqui, inclinação. É um teclado com fundo em plástico, mas bem reforçado. Aqui tem seu consumo. Mostrando aqui, deixa eu ver se eu consigo focar para vocês. Aí tem o seu consumo aqui, 200 mAh, 5 volts. Creio que seja o padrão mesmo de todos os teclados. Conexão em ouro, né, que o pessoal chama, conexãozinha em ouro para uma melhor transferência de dados. Galera, é um tecladozinho bem pequeno, galera. Ó, minha mão em relação ao teclado, não é uma mão extremamente grande, mas também não é pequena. Galera, como vocês puderam ouvir aí, faz um barulhozinho, viu? Faz um belo de um ruído, galera. Vamos tirar uma tecla aqui. Deixa eu ver, cadê que encaixou? Aqui encaixou. Pronto, saiu, galera. Aqui tem uma posição correta pra gente encaixar. Tecladozinho, tecla da setinha. Não faz tanto barulho. Vamos encaixar ela.
Nem precisa fazer força, galera. Só encostou, já tá encaixado. Vamos tirar aqui as outras teclas. Vamos ver se ele é full switch azul. É, galera, ó. Como a própria marca já divulga, né? Switch azul. Então vai ser switch azul, galera. Não tem essa ferramentazinha ajuda aqui só para fazer a limpeza. Ó, vou tirar aqui desse outro teclado que tá sendo usado agora aqui no nosso PC. Ajuda bastante essa ferramenta. Vamos lá, deixa eu só plugar aqui novamente. Galera, pensa num teclado bonito. As teclas são um pouco altas, como vocês podem ver. Creio que a maioria dos teclados mecânicos, a maioria não, né? A maioria seja levantada as teclas. Temos alguns teclados mecânicos que as teclas são bem baixinhas também, eu já vi alguns. Uns teclados muito bom também, galera. Tem teclado aí de tudo quanto é preço. Função FN, que a galera pode ver aqui. Eu vou ligar ele no nosso setup agora. Vamos tirar aqui a fita, que é boa para organizar, galera. Quem tem um setup aí com muitos fios aqui, igual a minha pessoa, é muito bom. Vamos ligar ele aqui e vamos ver esse show de cores, galera. Galera, vamos ligar aqui o teclado. Vamos ver como é a inicialização dele. Vamos conectar agora. Vamos lá. Galera, que teclado show, hein, galera? As cores são bem vivas, como vocês podem ver. O LED RGB é bem forte, galera. É um LED muito bonito. Temos aqui todas as teclas retroiluminadas. Já tá funcionando 100% aqui no nosso setup. Vamos às funcionalidades de cores, galera. Vamos ir apertando aqui a tecla FN. Ele tem vários atalhos, atalhos para som, atalho também aqui para várias outras coisas, galerinha. As teclas F1 a F12 tem todos os atalhos. Também da tecla 1 até a 0 também tem vários atalhos. Tem atalhos como se fosse de controle mesmo de Xbox. Desde L1 até LR2. E vamos nessa, galerinha. Vamos brincando aqui com as tonalidades de cores. Aqui a gente apaga. Aqui a gente bota na potência máxima, que é essa. Tá mais claro ainda do que quando ele ligou, galera. Vamos lá, galera. Como vocês já viram a função do brilho, vamos agora às funções de cores. Aqui no INS, né? No inserir, FN mais inserir, a gente vai mudando as funções. Agora ele já está na função tecla por tecla. A gente vai apertando, ela vai mudando, vai acendendo cada tecla. Isso a gente vai modificando o jeito do teclado, a nossa escolha, galera. Quanto mais a gente aperta, mais ele fica aceso. Um modo muito show, galera. Para quem joga mesmo, às vezes tá apertando aqui o WASD. Muito show, galera. Aqui outra funcionalidade, eu creio que voltou para o padrão. Ou vai ser o pulsante? Pulsante. Modo pulso. Indicadores, né? As teclas que a gente mais usa nos games aí. WASD. ESC. As outras teclas, quando apertada, não irão acender. Somente as teclas que a gente usa nos games. Modo que fica transferindo, né, as cores. Vai passando por todo o teclado. Não tem nenhuma interferência ao usar as teclas. Mas outro modo aqui também. Galera, que teclado incrível. Lembrando, galera, esse teclado custou um preço. Vamos se dizer, é um teclado custo-benefício. Galera, um teclado igual a esse tá em torno de 200, 250 reais aí que a gente encontra sem estar em promoção, galera. Esse aqui, ele estava custando na promoção da Kabum
R$ 140. Quem tava lá no meu grupo do canal, eu botei lá não somente esse teclado, mas como vários outros teclados mecânicos. Coloquei até um semi-mecânico, mas eu não indico a galera que já usa um teclado de membrana pode utilizar, pular logo já com teclado mecânico, que é o ideal, que a diferença é absurda, galera. Só em tocar no teclado a gente já vê que é extremamente diferente. Aí, galera, modo que vai percorrendo o teclado, de acordo a gente vai apertando, ele vai percorrendo, voltando e parando no mesmo local, galera, sempre no mesmo local. E volta a percorrer o teclado novamente. Modo pulsando, porém da esquerda para a direita. Apagado ou não. Creio que esse é o modo para deixar ele na cor escura, apagado. Para a galera que está usando durante o dia, às vezes não quer o incômodo da luz, tem esse modo também, que a gente só irá descobrir quando chegar ao final, que esse modo é totalmente diferente, galera. Apertou, já sai correndo todas as teclas do nosso teclado, sai clareando todas as teclas para a gente ter esse efeito incrível, galera. Eu só irei ver na edição como está ficando o som do teclado, se está muito alto ou muito baixo, mas é bem audível, galera. Eu creio que as teclas que eu utilizo mais, eu vou botar o switch brown ou então o red, que é o switch vermelho, né? Que a galera diz que é um switch melhor na questão de resposta, é melhor do que o azul e menos audível do que o azul. Vamos lá para outro modo. Teclado aceso, 100% aceso, sem esboçar nenhuma outra modificação, que é a padrão. E voltamos para a mesma sequência de cores, galera. Vamos ver aqui se a gente tem como regular a intensidade de cada tecla, que a gente só consegue... A gente tem a opção, galera, em todas as teclas, em todos os modos, de ajustar a intensidade do brilho, galera. A gente pode botar o brilho mais fraquinho ao mais forte em todas as opções, galera. Então vamos botar aqui o modo padrão. Então ao total a gente tem quantos modos? A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Temos 8 modos, galera, sem contar o inicial, né? Contando o inicial, 8 modos, né? Eu vou deixar aí no vídeo a quantidade de modos que tem, todas as personalizações que serão possíveis nesse teclado a gente vai fazer. Vamos substituir switches do teclado, vamos fazer várias modificações. Veio alguns switches reservas, a gente vai comprar os outros switches em cores diferentes para a gente fazer o comparativo aqui no canal de todos os sons e ruídos dos teclados mecânicos, galera. Vou aproximar aqui do mic para vocês ouvirem o real som. Eu vou apertar o barra de espaço, que geralmente é o mais audível, é o barra de espaço, ou será o enter. Todas as teclas são bem audíveis, galera. Então vamos verificar aqui, ó. Escutem aí, galera. Esse é o ruído do switch azul, galera. Galerinha, vamos encerrar nosso vídeo por aqui. Quem gostou do vídeo aí, já vai deixando seu like aí, ativando o sininho para as notificações. Um teclado incrível, completaço, galera, esse teclado. É um teclado bem pesado. Aqui no mousepad que a gente utiliza, como é um mousepad bem grande, a gente não vai ter problema do teclado
arrastar ou movimentar, porque ele também já tem essas borrachas de fixação, vocês podem ver aqui. Ele tem as borrachinhas para fixação, para não derrapar o teclado. E é um teclado que não vai ocupar tanto espaço no seu setup. A galera que gosta de jogar, coloca o mouse bem próximo, joga coladinho aqui, irá conseguir jogar muito bem com esse teclado. Quem não tem um mousepad às vezes muito grande também, fica melhor para se acomodar, galera. Galera, o link do teclado vai estar aí abaixo na descrição. Quem quiser adquirir esse teclado, é só colar no link aí embaixo que vai estar com o menor valor que eu encontrar, galera, agora no momento que eu irei postar o vídeo. Se estiver tendo promoção, o link dele vai estar lá no grupo do nosso canal. Então, galerinha, para você não perder uma possível promoção que tenha, entra lá no grupo que vai ter o link desse teclado e de vários outros itens aí para PC, jogos baratos também, vai estar tudo lá, galerinha. Eu sempre coloco atualizações lá de jogos, entre outras coisas, e fora as lives do canal que são todos os dias às 8 horas da noite, galerinha. Então, até o próximo vídeo, galera. Valeu!